Pessoal, quer aprender uma forma de trabalhar em casa através do YouTube, sem precisar aparecer e receber comissões todos os dias dessa forma aqui, ó? Olha só quanto que eu já tô conseguindo aqui trabalhando em casa através da internet. Olha, por dia eu consigo aí 802, 629, 565, ou seja, o que eu trabalhava em um mês, eu consigo em um dia hoje trabalhando através do YouTube, em canal de nicho, em review. Enfim, eu ensino tudo isso no meu treinamento que eu vou deixar aí embaixo. Clique no link da descrição para você saber mais. Valeu! Yeah.
Yeah.